Sim, temos orgulho em ser um dos estados que mais devolve para a população o que arrecada. Que bom saber que temos uma das menores taxas de pobreza do país. Isso sim é crescimento de verdade. Resultado de incentivos que atraem novas empresas e geram emprego e renda. Esse é o Mato Grosso do Sul. Crescendo junto com responsabilidade, sem deixar ninguém para trás.